Acho que eu já tava. Cara, tava online, eu não percebi. Acho que já tava online, ia falar. É, bem, bom dia, tarde, noite, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Eu tô meio dormindo ainda, como vocês podem ver. Não corto nem edito essas coisas, também não vou começar o vídeo de novo. Deu erro mesmo. É, sou eu, Kai. Bom dia, tarde, noite, já falou. É, tipo, mano, esse vídeo aqui é um FV, Filosofia V, Filosofia Marginal. Ele é bastante espontâneo. Eu gosto de estar em, entre aspas, férias, porque eu tô demitido, mas eu gosto de estar em tempo livre porque eu faço umas merda. Eu resolvi conversar com... Fazia tempo que eu não fazia uma pequena discussão breve, assim, uma discussão pontual sobre a internet, né? Na internet, sobre assuntos, sobre atribuição de aula e o concurso público em loco, né? Em foco. Eu tava colocando uns argumentos tipo assim, né? Esse concurso aqui é um simulacro. Ele é um simulacro mesmo, eu acho isso. Ele tá contratando poucas pessoas e criando uma grande margem de trabalho precarizado e ter uma espécie de fila, né? De conteúdo mesmo, de mão de obra, né? Mão de obra excedente para trazer pro estado e não faltar professor. E também você tem bastante mão de obra, o que, que você faz? Você escolhe. Pincela, dá mais flexibilidade para demanda de demissão, essas coisas e tal, né? E dá para você fazer um gerenciamento mais eficiente, porque, digamos, se você tem mais dinheiro, você tem mais oportunidade de investimento ou de gerência da situação. A mesma coisa funciona com pessoas. Se você tem mais pessoas, tem mais possibilidade de investimento ou gerência da situação. Então, ter mão de obra disponível, apesar da precariedade dos contratos, é necessário e é agradável. Então, eu entendo a lógica do governo, estrategicamente falando. Se fosse um empresário, também faria isso. Mas eu acho um tanto quanto brutal, porque você não está lidando com coisas, está lidando com pessoas, né? E aí você usar pessoas como engrenagens na grande fábrica chamado sistema, você não valoriza as pessoas. Valorizar as pessoas é ter um concurso, ser efetivado, é ter estabilidade. Não, você não está valorizando elas. Você está usando elas como combustível para manter o sistema funcionando precariamente. E a precariedade é um projeto. É proposital, né? Isso é outros esquemas contextuais, né? O ponto do debate era mais se... Aqueles que editaram a PEB2, né? Não PEB1. E o tema do vídeo aqui é sobre... Deve estar no título aí, deve ter colocado aí... Argumentos e fatos, alguma coisa do gênero. Todos os fatos são compostos de argumentos, alguma coisa assim. Não sei como dar o título ainda, porque eu vou chegar nessa conclusão mais pra frente. Como o cara foi um pouco egocêntrico, eu diria, com o ar de eu tô ensinando você e eu tô certo. E eu tava estourado também, porque sou meu babaca. Eu sou trouxa às vezes quando eu discutia, eu tava sendo... Eu não respeito a hierarquia. Ela tava jogando ideia no português torto, um português sem acentuação, jogando ideia. E aí eu concordei, de fato, o sindicato, ele deu uma interpretada torta, eu concordo com isso, ele propôs, entre aspas, na prática, não só entre aspas, na prática mesmo, que os PEB1, né, que os professores de ensino fundamental 1, né, que é alfabetização, prestassem um concurso, mas eles não podem exercer o cargo, porque eles não são formados na área, né. Mas o ponto, meu ponto era que o governo deveria, como gerência, exercer o governo, né? Não ser negligente. Só que o governo foi negligente. Negligente porque ele se beneficiava com a quantidade de concursados. Mesmo que eles não passassem, mesmo que fosse descartável. Ter mais concursado dava mais dinheiro para a empresa que fez o concurso aí, margem de lucro, né? Margem de lucro faz parte do vínculo da empresa com o governo. Enfim, outras coisas também. Entre outras coisas, é bem complexo, não dá para simplificar. Mas sim, pro governo, quanto mais concursandos, mesmo que eles não pudessem sequer assumir a vaga, porque eles não tenham a formação para assumir a vaga, estão ali literalmente perdendo tempo. E eu acho que o governo, sendo bem sincero, ele foi negligente de propósito estrategicamente, tá? Porque não dá ponto sem nó, né? De acordo com o que conversei com a Goi uns dias no fim do ano, o governo dá ponto sem nó. É esperto. Só que o cara tava defendendo que a culpa era só do sindicato. Eu falei, pera, sim, claro. Errado também, né? Mas eu fui um pouco, né, tendencioso também nisso. Mas o ponto é, o contexto do erro que induziu ao erro. E o contexto é a estrutura. E a estrutura é a falta de esclarecimento, a falta de transparência, a falta de clareza e de generosidade, ou mesmo de humanidade, do governo que usou a zona cinza em benefício próprio. Usar a zona cinza em benefício próprio é legal para quem tem poder. Tá? Eu sou professor, se eu quiser usar a zona cinza em benefício próprio pra não me lascar, ok, vou acabar usando. Quem que vai ser prejudicado com isso? Não interessa, eu tô na zona cinza.
O ponto pro governo é o sindicato cometer um erro e um erro que ajuda ele, é melhor manter o outro no erro. E aí quem se prejudica não é o sindicato, quem se prejudica é aqueles que estão reféns do erro do sindicato e também pela negligência, e é negligência daquele que deveria zelar pela informação e pela clareza, que é o governo, que deveria oferecer ao sindicato uma correção para o sindicato não errar. Ou seja, uma reunião, esclarecimento, aí o sindicato teria que reformular, como alguém abaixo dele, que reformular a sua fala para esclarecer adequadamente aqueles que fazem parte dele, e aí você tem uma cadeia de hierarquia. Então o contexto foi favorável para o erro final, que foi o erro dos PEB1, né, dos professores da alfabetização, prestar um concurso que não era para eles. Moral da história é essa. Só que o meu amigo, cara que está discursando, me vem com uma que foi genial. Contra fatos não argumentos. Aí, meu filho, aí você engasgou na filosofia do cara que é filósofo. Contra fatos não argumentos. Aí eu fiquei, puta que pariu. Eu concordo com esse peão, que eu tô falando que o contexto não é inocente. Ele tá falando que o contexto é inocente, que a culpa é dos caras que não sabem ler, dos professores PEBION que não entendem o edital. Ok, pessoas erram. Pessoas erram, normal. Foram induzidas a errar, sabendo que era possível estarem erradas. Por quê? Porque a esperança, tanto do sindicato pelo governo que foi negligente, gerou nelas o que você entende por pânico, desespero. Uma pessoa em pânico erra com uma facilidade ímpar, mesmo na fuça dela, no nariz dela, que vai dar errado. Ela erra porque o cenário propicia isso e o cenário é negligente com ela. Então a pessoa é vítima do cenário. É claro que ela é vítima de si mesma, porque, é claro, ela não leu o edital. É, ou leu e não entendeu, ou leu e confiou na hierarquia, ou leu e confiou no poder do outro sindicato, confiou no sindicato também. Negligência do sindicato também. Sindicato não é inocente, sindicato errou. É que eu tô dizendo que o contexto importa. Aí o ponto dessa do contrafatos no argumentos eu amei, cara. Aí eu vou jogar a seguinte frase pra deborar no meu debate, que é coisa que você não tem como argumentar contra a minha frase, porque eu sou um filho da puta, tá? E a filosofia na veia, ó. Na verdade, e é meu texto, os fatos são exatamente os argumentos os quais sustentam que os fatos sejam fatos. Olha a sutileza. Na verdade, os fatos são exatamente os argumentos os argumentos os quais sustentam que os fatos sejam fatos. Eu pedi pra você me dar um fato sem argumentar. Tenta pra eu rir. Me dá um fato sem argumentar. Me dá um fato sem contexto. Tenta. Ah, é a lei da gravidade. 1 + 1 = 2. Tenta. É um fato, sem argumentar. Tenta, cara. Sério, eu começo a rir. Porque, assim, não tem como você sustentar um fato sem argumentar o fato. A soma da argumentação gera uma estabilidade chamada fato. Não existe fato sem argumentos. E não existe argumento sem fatos. Todo argumento tende a se tornar uma realidade inquebrável, verdadeira, inquestionável. Um fato. É assim que funciona. Aí quando você tem um fato consolidado, você chama de um fato absoluto, que é uma religião. Inquestionável. Quando você tem um fato questionável, metamorfoseado, translúcido, em processo de busca de descoberta, você tem ciência. Esse é o que define ciências. Filosofia parte para o campo da ciência porque filosofia é questionamento. Então argumentos são exatamente sustentados. Os fatos são argumentos. Os fatos são exatamente argumentos os quais sustentam esses fatos. Não existem fatos sem argumentos. Tá? Porque você precisa argumentar inúmeras coisas da cadeia causal para o seu fato ter onde pousar. O argumento é a cognição, o argumento é a consciência, o argumento é a vida, o argumento é a razão, o argumento é a consolidação cultural, o argumento é a linguagem, o argumento é a história social, o argumento é a cultura. Tudo isso é o quê? O chão que garante a sustentabilidade do que você chama de fato. Não tem fatos sem argumentos. Os argumentos sustentam a realidade onde o fato se torna real. Isso é divertidíssimo. Então, se uma pessoa me chega e fala, estou baseado apenas em informações e fatos, eu olho para ela, meu, calma. O que são fatos? Você pensou sobre o assunto? Como um fato se torna um fato? Aí eu fui um cuzão e brinquei com a ideia.
dá para você argumentar um fato sem argumentar. E não dá para você transformar um fato em fato sem argumentar. E argumentos são fatos também, quando eles param de ser apenas argumentos e tornam-se verdades, tornam sólidos. Essa é a graça do negócio. Porque é sim paradoxo. E é divertido. E a minha gata tá surtando aqui. Aí eu falei, meu ponto é que o contexto existe. O seu é que o contexto é inocente. O contexto dele é o quê? Que o governo lava as mãos. Meu ponto é que o governo existe e causou, junto à sua influência passiva ou ativa, um cenário propício a um erro alheio que não foi, por sua vez, depois, posteriormente, corrigido, mas sim utilizado para aquele que desejou que o erro se perpetuasse. É isso que eu estava dizendo. Então, ele deseja que o contexto seja inocente. Eu falo que o contexto existe e o contexto é responsável. Eu falei, tá tranquilo. Ambos colhemos as consequências e cada um escolhe como avalorar. As consequências são resultado. Ambos vamos colher. Se você valora o passado ou a estrutura que embasa a sua realidade e o seu intelecto de maneira ímpar e eu embaso de maneira par, tá tudo bem. Ambos estamos aqui debatendo exatamente isso. A possibilidade de embasar de maneira diversa. Só que eu sou um lazarento. E você também é um lazarento, porque estamos debatendo e somos lazarentos. Faz parte. É sociedade. Adivinha onde você tá. Debate. E é por isso que eu não gosto de debater há muito tempo na internet, porque cansa e é perda de tempo. Mas voltando aqui. Você acha... você acha que o governo não tem culpa nisso, né? Estrutura. Sem problema. Mas se quer provar que a culpa não é dele também... Isso vira mais religião que ciência. Porque você precisa acreditar que o governo é inocente. E acreditar a religião. E aí você não tá defendendo fato, você tá defendendo crença. Tá, que fato é crença. Enfim, é só pra brincar um pouco a ideia, né? Aí, defender fatos é complicado, eu brinquei, né? Apesar de que, como eu disse, né? Porque fato e religião é a mesma coisa. Então é complicado exatamente por isso, porque defender fato é religião. Enfim, voltando. Apesar de que, como eu disse, aí eu sou um bosta e falo o seguinte pra brincar, só porque eu dou um balão filosófico paradoxal de novo, porque eu gosto de fazer isso. Fatos são apenas ilusões de estabilidade que se sustentam sobre a especulação ordenada que abstrai qualquer coisa que revogue a sua regra de se manter. Pega um conceito. Brinca de dicionário, de literalmente enciclopédia. Foi o que eu fiz. E aí o negócio engrena também, porque é divertido brincar com esses aforismos são aporéticos, não tem resposta. Ó, fatos são apenas ilusões de estabilidade que se sustentam sobre a especulação ordenada. Ordenada porque tá especulando, ordem, especulação ordenada, que porra é essa? Né? Enfim. Que abstrai, ou seja, ignora qualquer coisa que revogue a sua regra de se manter. Ou seja, não pode ser questionada. Não pode ser refutada. Então, fatos não podem ser refutados porque eles abstraem e são baseados em especulações ordenadas necessárias que ignoram qualquer tipo de revogação para manter a regra. É fé. É crença. Eu disse isso antes. Claro que aqui está embolado em um filosofês do inferno, mas é fé. Tá, moral da história, isso é crença. E é divertidíssimo, porque não tem como tirar a crença do conhecimento. Conhecimento é crença verdadeira justificada. A palavra justificativa é argumentação. Se conhecimento é crença verdadeira justificada, crença é processo de relação, de submissão. Verdade é constatação através do entendimento corporal, cognitivo e consciente. E justificativa é argumento. É criação cultural. Isso gera conhecimento. E conhecimento é o quê? Um fato. Conhecimento é uma crença numa bagagem complexa de vida chamada sociedade e cultura. Conhecimento é abstração. Conhecimento é uma especulação ordenada que abstrai qualquer coisa que revoga a sua regra de se manter. Porque se revoga a regra de se manter, o conhecimento deixa de ser conhecimento e volta a ser o quê? Filosofia. Volta a ser o quê? Contexto. Essa é a graça do negócio, eu sou um filósofo de bosta, de vez em quando. Eu sei que isso é chato debater comigo. Aí ele pode responder o que ele quiser, mano, mas ele vai voltar no ciclo virtuoso ou vicioso de morder o próprio rabo.
Porque ele vai usar novas argumentações que vão tentar embasar e consolidar-se em fatos que vão ser fé ou crença para sustentar uma realidade que vai abstrair a quebra da sua realidade, ou seja, o questionamento. E abstrair o questionamento é o que? É normal. É o que a gente faz o tempo inteiro. Aí eu não tô dizendo que eu estou certo, que o contexto é absoluto e reina sobre todos. Tô dizendo que o debate é divertidíssimo. Eu tô dizendo que eu me divirto muito no debate e eu não tô nem aí pra resposta. Apesar de que, acordo com a ordem social de hierarquia e poder que a gente vê numa sociedade, eu estou mais tendenciosamente certo no sentido moral e no sentido de valores do que outra pessoa. Porque eu tô mais tendenciosamente certo? Como eu disse, o poder não fez nada para corrigir o erro espontâneo, contextual de alguém que foi contextualmente passível ao erro, porque o edital não era, edital esclarecia, mas o governo não tomou posição que deveria tomar, não se responsabilizou, e aí sim ele é culpado pela negligência que ele mesmo comete. Ele deveria defender a todos, ele deixou aqueles que não podiam ser defendidos à mercê da livre interpretação de um pequeno grupo chamado sindicato que levou as pessoas ao erro também e tem culpa nisso também. É só isso. Não tô aqui salvando ninguém. Tô dizendo que o cenário é divertido. E aí o cara me joga que contrafatos não argumentos, aí eu fiquei muito feliz. Que contrafatos não argumentos é uma das coisas mais divertidas que você pode jogar contra mim, porque eu sou só argumentos e você também só é argumentos. E quando você para de argumentar, você encontra um fato. E aí a gente pode concordar com o fato e vou lá, cultura. A gente pode discordar do fato, vou lá, violência. Novidade para a sociedade, violência, vamos matar um ao outro, nos matarmos uns aos outros. Ad infinitum, como a gente fez e sempre fez a história inteira humana e nunca vai deixar de fazer. Isso é trágico, mas é mágico. Cara, eu estudo filosofia, é só sangue. É só debate. Entendeu? Aí você me chega com a ciência, extrapolando da filosofia, a ciência é filosofia. Em grande parte, assim, claro que com as minúcias argumentativas específicas ali para se dar uma identidade especial, né, específica, sagrada e tal, mas na prática é só caos, mano. É só caos, mano. É só caos, é caos e diversão e eu rio pra cacete. Não quero dizer que a pessoa não pode vir aqui e debater comigo infinitamente sobre esse assunto novamente, pode. Eu nem queria vencer o debate, apesar de eu estar meio irritado que o cara foi um pouco egocêntrico. Quando a pessoa me chega assim com um ar de, ah, eu vou explicar pra você, você tá errado, e eu não vou mudar de opinião, aí me deixa meio assim, cara. Que diabos, eu vou conversar com uma pessoa que quer me convencer que eu sou um merda. Eu tô errado aqui, e aí complica a minha vida, né? Aí eu olho pra ele, mas mano, será mesmo que eu tenho que baixar a bola e dobrar o joelho e rezar um Pai Nosso pra você, cara? Eu não tô afim. Aí eu vou debater. Tá, não é pra tá certo também, não quero que você reze um Pai Nosso pra mim, só tô divertidamente debatendo. Claro que na arrogância do momento eu acho que tô correto, né? Mas tanto faz. Whatever. O ponto é fato, são divertidíssimos. E esse foi um FV devido a essa situação que eu acho surreal e muito da hora pra usar como um estopim da minha insanidade filosófica. Porque é legal pensar sobre as coisas. Então é isso, grato pela presença e tal, até mais. É isso aqui, é pra ficar assim mesmo, desse jeito que ficou e até a próxima. Falou, falou as pessoas.